Olá, amiguinhos! Pessoal, vídeo pra vocês, vídeo novo. Na verdade, eu vi alguns vídeos na internet tipo, como está tirando laranja do cabelo, o amarelão, com a tinta preta, né? Nós vamos estar mostrando pra vocês nesse vídeo. Mas antes, já se inscreva no canal, ative o sininho, dê o seu like, que é importante pra gente. Bora lá pro vídeo. Pessoal, tô utilizando aí a 2/1 preto azulado Salt Color Salt Lease. Nós vamos utilizar o preto azulado porque tem uma gama muito grande de azul, né? Já que a ideia é tirar laranja, vamos testar com ela e vamos ver o efeito que ela vai causar numa mecha aí que está bem laranja. Bom, sabendo que a tinta preta é uma tinta extremamente muito pigmentada, eu vou utilizar apenas uma sujeirinha, né? No fundinho ali da minha cumbuca tem uma pontinha. Eu vou fazer essa mesma pontinha. Então, seja uma sujeirinha, não dá nem meio centímetro isso. É muito pouco mesmo. Porque não podemos esquecer que a 2/1, ou seja o preto ou preto azulado, é uma coloração com muito pigmento. Vocês vão ver como é que ela vai, né, virar aí nessa mistura toda que eu fiz. Para misturar, eu vou colocar um pouquinho de OX10, bem pouquinho mesmo, somente para a gente poder diluir, né? Para não ficar bolinha. Pensa, se um corretor já é perigoso deixar bolinha, imagina uma tinta preta azulada. Então, eu estou utilizando até uma espátula, não vou utilizar aqui nesse caso um pincel, porque como é pouco que eu estou utilizando, ele pode entrar dentro das sedas do pincel e aí acabar ficando escondidinho ali e acabar manchando o cabelo. Então faz com uma espátula. Depois eu venho colocando um pouquinho mais de OX. Pessoal, daí mais ou menos uns 15 ml, tá? De OX. Olha como é que eu estou mexendo, olha como é que já está ficando, ó. Ele está ficando meio roxo, né? A ideia é essa. Na sequência, para ficar mais seguro, eu estou utilizando aí um creme que ele vem nesse baldinho da Salt Lease, que é o nosso creme de macadâmia ou John, tá? Então eu estou colocando aí seria o quê? Entre duas colheres ou dois pincéis para misturar. Pessoal, essa quantidade, ela vai de cada um. Quanto mais você coloca creme branco, mais seguro fica a fórmula, tá? Então pega essa dica. Então, nossa misturinha pronta, vamos pegar nossa mecha super laranja, vamos estar molhando ela, no caso da sua cliente no salão, você vai estar fazendo aí, lavando o cabelo dela com shampoo para poder aplicar essa mistura. Mas muita atenção, muito cuidado, nós estamos fazendo com uma tinta preta azulada, então não é brincadeira, mesmo com o caso dos corretores que eu sempre falo no meu vídeo, muito cuidado. Se vocês quiserem fazer primeiro o teste em uma mechinha de cabelo, oriento até vocês conseguirem pegar o jeitinho ali da fórmula que vocês vão estar utilizando, ok? E vou aplicando no cabelo de uma maneira bem suave, abrindo bem os fios e vou colocando pouco a pouco, eu não coloco assim um mundaréu, porque no cabelo do seu cliente você vai dividir ela em mecha e mecha, e vai fazendo essa massagem, vai passando até você começar a observar que aquela cor está esfriando. Pessoal, como esse canal aqui você entra Top Sex Expert, o que eu fiz? Quando eu comecei a perceber que estava esfriando, eu já tirei para mim poder testar e ver até que ponto eu quero aí essa fórmula, né? Essa neutralização. Então, percebi que a primeira vez que eu apliquei, que ficou, gente, ficou menos de um minuto, tá? Eu adiantei o vídeo, mas ficou menos de um minuto. Olha como é que ele esfriou. Mas ficou a parte da ponta ali um pouquinho mais laranja. Então, você, nesse caso da sua cliente, você perceber que alguma parte está mais laranja, você pode vir aplicando em pontos isolados, como vou mostrar para vocês agora. Olha como é que a ponta está um pouquinho mais laranja, ó. Tá vendo? Então, eu vou vir aplicando agora somente na ponta, ok? Eu venho aplicando, ó, para não deixar ficar essa parte aí. Então, venho fazendo, ó, venho passando. Só que nessa hora que você vai aplicar pela segunda vez, atenção redobrada, porque não se esqueça que você já aplicou a primeira. Então você precisa ter atenção agora para não chumbar algo do tipo. Volto a falar, você está trabalhando com uma tinta preta azulada. Então você tem que ter muita atenção, tá, gente? Atenção sempre. Então veja como é que ele super neutralizou. Olha como é que ele está bem friozinho aqui a mecha. Nós vamos secar para mostrar para vocês. Mas antes, olha como é que ele era antes. Só para lembrar vocês, para não precisar voltar o vídeo. Olha aí, gente. Ela era bem laranja mesmo, né? Então nós secamos a mecha. Olha como que ela ficou. Eu super gostei do resultado. Para, gente. Olha como é que super esfriou. Deixou o cabelo bem frio. Só que eu já testei outras vezes com outras tintas preto azulado. Eu não consegui ter esse efeito. Na verdade, bem no ano passado,
Eu fiz algo parecido, não gostei. Dessa vez que a Sotiliza 2.1, achei que super valeu a pena, super neutralizou. Ficou uma cor bem fria, como eu mostrei pra vocês. Então, total de tempo aí, gente, foi bem rápido, tá? Eu acho que ficou uns 2 minutos no total que eu fiz aí. Então, mas cada cabelo é um cabelo, então muita atenção. Muita gente me pergunta, Anderson, mas fazendo essas misturas, tem fixação? Pessoal, tanto essa mistura quanto outras que a gente faz, ou tonalização, tudo tem manutenção. Então vai depender muito do cabelo da sua cliente, se ela usa prancha, secador, então vai ter que ter manutenção. A fixação ela vai ser igual. Obviamente, tonalizantes demoram mais, porém não vai ser na primeira lavagem que vai sair, vai demorar um bom tempo a sair sim, tá? Mas aí, gostou do vídeo? Então já dá o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, porque ele é muito importante pra gente e assim também o YouTube vai poder te levar aí sempre que a gente colocar vídeos novos. Também me siga no Instagram que tá aí embaixo, @AndersonSalgadoOficial, ok? Então até o próximo vídeo, amiguinhos. Beijos, tchau, tchau!